chegar da... sei lá como é que é. Eu cheguei agora e já vou fazer uma Samsung. Peguei uma caixa do mercado e vou fazer uma Samsung. Ó, igual essa aqui, ó. Aí, as duas são do mesmo tamanho. Aí, como já vou ter 3 máquinas. Depois de amanhã eu vou ir no mercado. E acho que eu já vou querer pegar mais 2 dessas pra transformar uma máquina de lavar frontal. Acho que frontal é assim, que abre de cima assim, eu não sei como é que é o nome. Mas eu vou pegar uma caixa, as 2 caixas que eu vou pegar, vai ser as 2 que vai ser abrir assim, igual a dela. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Já coloquei o botãozinho dela. Vou pegar aqui, ó, ela. Aí aqui agora eu vou fazer o dispenser. Vou recortar aqui, ó. Tô no meu quarto mesmo. Vou recortar essa parte aqui, ó. Pra ser o dispenser. Dispenser não. A Samsung vai ser mais moderna. Ó. A da LG não tem essas bordinhas assim, ó. Eu tô cortando aqui mesmo. Vou tirar as coisas aqui do meio, ó. A da LG não é assim, não. É com essas pontinhas fininhas mesmo. Ó, perfeito. É quase igual o dispenser da LG. Ó, isso aqui eu vou colar aqui do lado, ó. Só que como ele tá muito grande, eu vou diminuir o tamanho. Vou diminuir bastante o tamanho. Pronto, ó. Agora sim. Pronto, é só passar a cola. Aí, inclusive essa cola aqui cola demais. Eu vou colar ele um pouquinho pra cima pra eu poder fazer os botões de baixo. Essa cola aqui, ela seca muito rápido, muito rápido. Então, se vocês forem fazer uma dessas, usem essa cola aqui mesmo, a cola branca. E não peguem uma caixa que não é igual essa, ó. Não peguem uma caixa igual essa, senão não vai dar certo. Por quê? Porque a sua caixa já tem que vir toda coladinha. Da Samsung, ó. Eu vou fazer os botões dela. Ó. Tô cortando aqui. Uma bolinha. Eu vou colar ela aqui, ó. Minha mãe tá fazendo um bolo. Inclusive, boa tarde, né? Desculpa não ter dado boa tarde. Mas boa tarde. Eu tô tendo que assoprar aqui pra ficar bem. Desculpem o barulho. Sabe o porquê que eu fiz esse aqui maior, ó? Que ele vai ser o liga-desliga.
Inclusive, eu tô de férias. Aleluia. Cheguei da escola já gritando férias. Quando cheguei da escola, na verdade, na própria escola que eu gritei férias. E muito alto. Cheguei em casa, gritei de novo pro meu amigo, o Lourenço lá. Férias! Agora eu e ele tava começando a gritar pra tudo quanto é lado. Eita, ficou muito feio. Misericórdia. Ainda tem coquinha, Caio? Você não vai beber tudo? Oi? Acho que ainda tem um pouquinho de coca. Ui, meu Deus. Cara, só que me fala. Essas coisas sempre acontecem com o Roma. Essas coisas sempre acontecem comigo. Pronto. Bom, vai ter 3 botões. Uma gotinha só. A placa já tá ficando feita. Agora vai ficar saindo um trilhão de cola. Por causa que o burro passa muita cola. Não passei colar na boca. Eu só limpei meu dedo. Tá pronto? Essa parte aqui, ó. Só fazer o dispenser. Gente, o dispenser da Samsung é muito melhor. Ó, ele é bem maior. Ele é desse tamanho aqui, ó. Não, não é desse tamanho. Misericórdia, barulho. Ok, dispenser horrível que ficou. Vamos ter que fazer de novo. Fazer um dispenser aqui já. Gente, consegui fazer um dispenser. Olha a sujeira que tá o chão. Consegui. Aleluia. Eu tô metendo um socão aqui. Pronto, agora eu vou fazer a parte aqui de abrir. Tô falando, Samsung é moderno. Mentira, não é muito moderno, não. Meu celular é da Samsung J8, é uma porcaria. A câmera não tá focando nada. Nada, nada, nada. iPhone que é de qualidade. iPhone que é. Mas Samsung sabe por Deus. A partezinha de puxar o dispenser. Agora é só fazer o painel. Fazer os desenhos. Eu preciso pegar meu estojo aqui. Bom, eu tô pensando em pegar uma sacola. Vou pegar.
peguei uma sacola pra pegar essa sujeirinha, pra ir pegando essas sujeirinhas daqui. Recolher e já volto. As gatas estão vindo tudo aqui pra cima, ó. Tá os 3. Aí, ó. Eu tô falando. Painel pronto. Toma. Agora foi. Ai. Dá oi, Ruth. Jorge. Aqui, ó. Olha aqui na câmera. Oi, Ruth. Jorge. Olha aqui, Jorge. Até nunca mais. Tchau, até nunca mais. Continuação, misericórdia. Aí. Olha só. Pra quem acha que é fácil colar isso aqui, quando eu tava fazendo a LG, sabe o que aconteceu? Eu fui colar a placa e escorreu tudo cola aqui no meio. Deu sorte, só foi até a metade. Passar a cola aqui na placa dele. Olha. Passei bastante cola pra segurar. A única parte que eu vou ter que chamar um adulto é na hora de fazer a tampa. Faca não dá, tesoura fica feia. Vou sentar. Pronto. Fica aqui umas 3 horas. 3 horas passaram. E já colou. Colou bosta. Bom, vamos fazer esse troço aqui. Primeiro que ele já tá escorrendo. Antes colava rápido, né? Agora tá demorando 7 anos. O da LG colou fácil. Enquanto vai secando, eu vou fazendo os detalhes. Oxi, o estojo sumiu. Socorro. Meu estojo sumiu. Cadê essa porcaria? Cadê esse estojo? Achei. E morreu. Primeiro que eu vou pegar um lápis. Tem vários lápis. Um cagado. Um meio ruído. E um novavíssimo. Novinho. Agora de borracha. Essa borracha que não apaga direito. A bosta. Um koala. Vou pegar o resto dele aqui, ó. Koala. Bom, só precisa de um lápis. Eu vou desenhar aqui dispenser. Pronto, agora só eu passar a canetinha. Não vou copiar a da Samsung. Vou fazer a de azul. Da Samsung é vermelha. Pronto.
ficou assim. Pronto. Agora eu vou fazer aqui, ó. 1 hora e meia. 1 hora. 1 hora e 30. Pronto. Arruma esse um aqui. Pronto. Agora é só fazer aqui, ó. Preta. Branca. Não. A LG não vai dar pra escrever direito. Ali deu, na Samsung não vai dar. Tem que copiar do meu celular, que eu não lembro como é que... Ah, não. Bosta. Filha da mãe. Ah, não. Pega esse aqui, ó. Uai. Oxi. Cadê os outros botões? Só tem um só, não vai prestar pra nada. Misericórdia, tá caindo tudo. Bosta. Aqui, ó. Meu celular tá tudo ao contrário. Tá lendo de frente pra trás. Pronto, ó. Deixa mais tempo assim. Ai! Canetinha, ó. Agora é hora de fazer o desenho da tampa.
bosta que ficou essa tampa. Desenho nada. Olha. O botão dela tá bem molengo. Tá facinho de tirar. Nossa, como sou bom. Fiz o nível da água. Mas deixa assim mesmo, vai. Ficou legal. Ah, porcaria. Aqui, ó. Fazer aqui o nível da água e já volto. Botão do nível da água. Agora sim. Só aqui eu posso fazer mais. Molho amaciante. Oxe. Molho. Bem diferente, né? Liga, desliga o nível da água. Olha só como é que ficou da hora. Pintado assim fica legal. A tampa dela ficou bem feia. Consegui fazer essa frente aqui dela. Essa ficou bem da hora. Eu vou levar lá pra minha mãe cortar. Misericórdia. Vou fazer um negócio. Passa 3 kg de cola. Agora é só ficar pisando. Ô, porcaria, sai do meu pé. Agora é só ficar pisando. Pisar aqui por um momento e já volto com vocês. Ai, gente, colou. Lavadora quase pronta. Sabe o que eu tô pensando em fazer? Olha essa parte. Não tem uma cara de que eu tenho que colar ela aqui atrás? Não tem. Eu vou colar. Vou colar essa parte aqui pra se juntar essas partes. Vou colocar uma estojinha em cima. Por bastante tempo. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva no canal. Que eu vou postar o vídeo desse aqui, ó. Da LG. Até mais. Deixa o like e se inscreva no canal. Até mais.